Mega Mamute, 7 anos, faça parte dessa história. Super bom dia! Super bom dia! Primeiro a gente tem que falar o tema. Ah, é. Hoje a gente vai falar de quê? De Stalker! Super bom dia! Estamos aqui com nossos especialistas em stalkers. O que a gente fica fazendo assim, sabe? O que é stalker? Primeiro tem que explicar para as pessoas o que é stalker. Você é a mente genial. Vai. Só que não. Stalker é aquela pessoa que persegue as outras na internet, digamos assim, né? De uma maneira básica, é aquela pessoa que vai descobrir onde... Se, por exemplo, o stalker gosta da outra pessoa, ela vai descobrir onde essa pessoa mora, o nome do cachorro dela, o tipo sanguíneo do cachorro dela, trabalho, quem é o pai, a mãe, irmã. Vai saber quando que a pessoa sai de casa, quando que a pessoa volta, vai saber... Enfim. Tudo. Vai até tudo. Fazer uma pastral dela. Mas não é só de pessoa que gosta. Às vezes aquela vadiazinha rodando sua... Seu, né? Daí você fala assim, quem é essa garota? Daí você vai lá e stalkeia toda hora pra ver se tem ou não, né? Se tá... Não, mas é assim. Área de risco. A pessoa que ela stalkeia, ela tem que... Não, tem que ser o stalker. Gente, vamos falar de stalker mesmo. Não, stalker master. Não você que fica aí, vou ver foto das pessoas. Não. Você que é um bom stalker, você vai ver todas as fotos que essa pessoa tem com o Facebook de outra pessoa. E você vai no Facebook de cada pessoa. Exatamente. E é uma coisa assim, né? Fantástica. Porque você começa a fazer os links, sabe? Você começa a linkar tudo. Tudo que tem no Facebook, você... Você sabe todas as pessoas que a pessoa conversa, quem que todas é, todas as fotos que a pessoa... Porque é muito fácil isso, é só você lá. Tem lá, quando você vai em fotos. Aí você foi em fotos, tá? Fácil. Aí, lá a primeira parte que aparece das fotos não é o álbum. É, as marcações. São as marcações. Então, daí o que você fica vendo? As coisas primeiro marcadas. Primeiro aquela lá é mais. Você descobre mais sobre a pessoa pela foto. Exatamente, do que a foto. Porque a pessoa no Facebook, ela é meio superficial às vezes. Por isso que é importante você descobrir as outras redes sociais da pessoa também. Do amigo da pessoa que você sabe de tudo. Como Twitter. Você achou o Twitter? Twitter é o principal, eu acho muito importante. Sim. Tem gente que tem essas coisas. Isso também é fundamental, porque assim, apesar de eu não ter essas redes sociais de pergunta e resposta, é maravilhoso! É muito bom! Você tá muito bom! Nossa. E aí, tipo, do nada você acha, tipo, aquele é agora mesmo. Toda mulher no fundo é uma stalker, né? Vamos combinar. Sim. Eu acho que depende da pessoa. Acho que não precisa nem necessariamente ser mulher. Não tem muito cara que olha que os caras também. Mas é um negócio assim, tipo, nossa, é verdade. Eu cheguei num tempo. Nossa, é verdade. Esse toque assim. Eu cheguei num momento que eu sabia da menina, a mãe, o pai, o que trabalhava, o irmão, onde foi o aniversário, onde ela estudava antes, agora onde ela estuda, o que ela quer fazer de faculdade, as amigas dela, todo momento, tipo assim, chegou um momento que a gente sabia mais que uma coisa que faz muito mal, porque geralmente quando você é stalker, toda vez que você acaba descobrindo coisas, você descobre coisas que você não queria descobrir. É de chorar. Mas você acaba descobrindo coisas que você não queria descobrir. Daí você sempre vai ler. E eu não sei o que é pior. Se é você seguir aquela pessoa que você stalkeia, mas ela nunca posta nada. Que é bem... Esse é o pior. A vida é muito ruim. Ou é aquela pessoa que você já descobre na cara que, tipo assim, né? Não vai dar certo. Vai casar. Vai casar. Então daí você fala, putz, meu. Já era. Não sei o que é pior, realmente, gente. Acho que é o que vai casar, não que não posta nada. É, porque quando não posta nada, você fica triste, porque você vai stalkear a pessoa, daí você olha. Daí você decora a última notificação que tem, daí você... Mas eu prefiro já saber tudo. Você fica se desiludindo sozinha, sabe? Tipo, não, para. Não, na verdade, é mais fácil descobrir.
descobrir, logo já quebra a cara de uma vez. Quebra a cara. É aquele tweet lá falando assim, já tô superando, nem deu errado, mas já tô superando antes, que é pra agilizar o processo. É bem isso, menina. Nossa, dá um desespero quando você tá afim daquele mozinho, né? Uhum. Aquele mozinho, né? Só que eu quero saber uma coisa, vocês são aquele tipo de stalker que sai, você deixa bem claro pra outra pessoa que você tá stalkeando, ou vocês não é? Não, é a ninja. É a ninja, né? Não, depende da pessoa. Tem gente que já sabe que a gente é stalker, daí você fala, ah, sou mesmo. Eu acho que ninguém me stalkeia, eu acho que... Não, eu também acho que ninguém me stalkeia. Meu, tem muita gente que me stalkeia. Mano, se você me... Se você stalkeia, tipo, por quê? Não, tipo, sabe como você descobre? Ah. Quando a pessoa curte a foto e muito antiga. Não, mas isso aí é gente que não sabe fazer os bagulho direito. Então, aqueles stalkers recentes, sabe? Que não manja de nada. Aqueles caras que não tá manjando os negócios. Não sabe manjar. Se você stalkeia, a gente avisa antes pra gente deixar os negócios bonitinhos. Deixa eu contar uma história. Não conta. Adoro então, história de stalker. É uma história bem, né? Lá vai. Sim, eu não me... Ai, foi a minha amiga. Um dia a gente tava no shopping, daí a gente tinha nada o que fazer. Daí a gente viu duas meninas que a gente tinha stalkeado. Eu lembro ela assim, vamos seguir? Nossa, nossa. Mentira! E aí a gente seguiu. Foi até tá bom, gente, vamos deixar claro uma coisa. Que ser stalker não tem problema, desde que você mantenha pra você. A partir do momento que você começa a afetar a vida da outra pessoa, já tá erradinho. É. Tá bom? A pessoa nem desconfiou que a gente tava seguindo. É. Nem desconfio. Nem, a outra pessoa tava lá com os amigos, etc. Não, gente, não pode seguir assim, as pessoas, se você, não. Você pode ser stalker de que desde que você cuida da sua vida, não é verdade? É, a gente só tem que sofrer em silêncio, ver aquelas notificações em silêncio, guardar pra gente. Que aquela puta tá namorando aquele cara que você falou, não é? Não precisa necessariamente ser em silêncio, né? Conta pras amigas. Assim, as amigas que nem a gente faz aqui, a gente conta, né? Junto. Porque você falou assim, ai, tá um menino, ela já procurou no seu Face, já sabe quem é, já tá lá com o Face aberto. Nossa, eu sou o link do Face. Manda o link do Face. Quero ver foto, quero amiga, ver não foto. Fiquei com o menino, Face. Manda o Facebook agora. Você só quer o Face, daí do Face você liga, entendeu? É assim, a que é só pra você. Aí você já vê os amigos em comum, que é fala, nossa. Agora eu fiquei mais. É amigo do Thiago, Vi. Nossa! Ai, que besta. Ok, ninguém já sabe das coisas, etc. Mas, gente, é o seguinte, né? Imagina só, eu sou stalker, Beatriz stalker, Cintia stalker. Agora imagina. Mas não, mas gente, vamos deixar uma coisa bem clara. Todo mundo é stalker. Só que são em níveis diferentes. Tem aquelas pessoas que são tipo, ok, ela só vai lá no Facebook da pessoa, olha as fotos recentes. É, igual por satisfação. Isso todo mundo faz. Agora tem aquelas pessoas que realmente querem saber tudo da vida da pessoa, entendeu? Eu acho isso meio normal. Agora tem aquelas pessoas que são, tipo, acima do supremo, que são aquelas pessoas que realmente querem fazer questão de que a outra pessoa saiba que você tá stalkeando. Isso aí já é doença, tá bom, gente? Não, não seja não, assim. Eu não faço. Não seja assim. Aquelas pessoas que ficam favoritando Twitter, aqueles negócios assim, tipo assim. Não, credo. Não faça isso, não faça. Não faça. Fica escondido, tá? Também não fica dando um monte de like em fotos medo. Da pessoa. É, ótimo. Me dá medo também. Não, eu falo assim, a pessoa deve ser meio doentia. A pessoa deve ser meio doente, aquelas pessoas que dão um monte de like na mesma, tipo, em fotos. Aí fotos isso é porque ela tá querendo investir. Mas isso eu não quero investir. É, daí você ignora. Como ignorar sem curtida? Você fica. A pessoa tá querendo investir. A pessoa tá querendo investir. Ah, dá like no milhão de fotos? Acho. Com certeza, Yada. Fica aparecendo. Pegar ninguém que deu like em 30 fotos suas. Não. Não. Fica aparecendo que a pessoa tá desesperada. É, o Arthur flertando. Puta que pariu, né? Descobrimos hoje. É. Né? Descobrimos que o Arthur é da pessoa que dá like em um monte de fotos. Não. Aham. Quando a pessoa dá like em um monte de fotos e fala assim, ah, peguei. Tipo isso. Ah, tá bom. Não. Mas enfim, nós somos stalkers ninjas, aquelas que stalkeia mesmo, stalkeia tudo e ninguém sabe de nada, só a gente. Ninguém, às vezes, tipo assim, teve uma vez que eu tava finzinha do menino, daí eu achei uma conta de YouTube dele que ele gravava vídeos. Dançando, meu Deus, dei tanta risada, tinha 50 visualizações.
Tipo, era 49 só minha. Meu, eu adoro ver foto antiga. 49. Adoro ver gente, foto antiga. Gente, quando eu tinha o Orkut. Gente, aquele negócio do pessoal que visitou o seu perfil aqui lá dava uns barracos. Não, mas eu tô falando quando uns você conhecia a pessoa agora, daí você via a comunidade. Nossa, você stalkeava as pessoas pela comunidade, sério. Nossa, saudade do Orkut. Então, por isso que hoje é importante você ter a rede social das pessoas, assim, né? Sim. Porque daí você descobre que a pessoa gosta. E você, às vezes você nem é amigo da pessoa, você nem segue a pessoa. Às vezes tem aquela pessoa que gosta exatamente das mesmas coisas que você gosta, daí você fica stalkeando que ela faz. Tudo que ela faz. Mas, ó, eu vou falar uma coisa aqui, né, rapidamente. Fala rápido. Vai, fala rápido. Fala rápido, então. Então é o seguinte, né? No Tinder tem como você stalkear também. Você não tem a pessoa lá, mas você tem amigos em comum. O que você faz? Você joga. Mas todo mundo faz isso, né? Porque, tipo assim, é meio óbvio, né? Se você tem lá um negócio, você vai procurar. Não, como eu. Não, descubro tudo. Não, como eu. Já descubro tudo. Mas é isso. Se você é stalker aí, conta pra gente suas histórias de stalkers, hein? E um super bom dia pra você. Super bom dia, gente. Super bom dia. Aqui, ó. Mega Mamute, 7 anos. Faça parte dessa história.